A casa noturna Kit Kat em Berlim, conhecida por seu apelo erótico e fechada desde março por conta da pandemia, está oferecendo testes rápidos de Covid-19 para a população. Além do desejo de colaborar com o controle da doença na capital alemã, os donos da boate entendem que a medida pode ajudar no retorno às suas atividades. A ideia é de que antes de entrar em uma eventual festa promovida pela casa, os clientes sejam testados e liberados caso não tenham o vírus. Cerca de 300 pessoas têm feito os testes todos os dias, mas a expectativa é de que com as festas de fim de ano, o volume de interessados aumente. A um preço de quase 25 euros, pouco mais de 150 reais, os testes dão o resultado em 30 minutos e indicam se é necessário fazer um exame PCR para confirmação.